Hoje, no Quintas com Quintais, vamos entrevistar o campeoníssimo do carnaval, Alexandre Lousada. Alexandre, Olá, tudo bem? Tudo bem. Prazer te ter aqui. A gente bater um papo. Prazer meu, né? A gente tem um, um, uma história você também. De seu início, né? Ah, sim. A gente tem um trabalho aí, pô. Eu já faço ah. carnaval há 36 anos. Você faz há quanto? No ah, mesmo, mesmo tempo. 36 anos, 36. né? Somos contemporâneos, então. Muita bagagem, né? É. Muita história para contar. É, eu acho que tem mais, mais história pô, do que bagagem, porque um bom carnavalesco não se acha pronto nunca, né? É verdade. Ele está sempre é, antenado com o que vem por aí. Aliás, pra... o que, que, que cria um bom carnavalesco? Eu acho que, acima de tudo, relações humanas. Hum, você pensa que nem eu. Entendeu? Porque. Você pode ser um grande artista, um grande desenhista, um grande cenógrafo, mas se você não der a sua parcela, ou se doar um pouquinho para aqueles que estão fazendo junto com você, né? é, que é aquela retaguarda que, Exatamente. que você todo tem mundo, o mesmo muita gente esconde. E é justamente é. esses que vão nos ajudar na hora com que certeza. a gente mais precisa. Com né? certeza. Eles, eles é que criam a, a idolatria ou pelo artista, ou pelo estilo, ou pela escola, entendeu? Eles é que fazem a gente é, é, ser quem nós somos, né? de, de uma forma assim, querida de, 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 pelos funcionários, Exatamente. você deixar sempre uma porta aberta da onde você está. Eu sai. costumo muito falar isso, Alexandre, porque eu vou repetir, é justamente naquela hora que você mais precisa, que te dê uma mão, que empurre um carro ali agora, e quando você está. É, uhum sem o, o apoio da direção da escola ali na concentração são eles que vão nos dar o sustento que vão nos, é, nos você trabalhou numa comissão ali você teve uh, uh, assistência quando esteve na Tijuca sim tá? eu fico assim maravilhado em ver aonde chegam né o, o Marcos Paulo por exemplo que era uh, o meu aderecista preferido ele fala é, muito bem de você. É Inclusive, legal. quando eu entrevistei o Marcos na primeira temporada, ele fala de você. A Nick, que, é, que que foi apresentada pela universidade, é, vê o Gabriel Haddad, o Gabriel fui eu, fui lá buscar ele no carnaval virtual. Né? Eu lembro que a primeira vez que o Gabriel estava no Barracão comigo na é, mocidade, tinha uma entrevista da Globo. Eu falei Estou criando uma cobrinha aqui. <laughs> é isso que eu ia falar. <laughs> Olha a cobra. É isso que eu ia falar, Alexandre. É, essa não preocupação com a concorrência é que faz é com verdade. que a gente se torne uma pessoa melhor, com uma certeza. pessoa generosa. Eu também nunca tive essa preocupação de... Ah, tem, tem muito carnavalista que é assim, não. É. Não dá oportunidade que pode ser que ele ocupe o é, meu é. lugar futuramente. Então, acho que essa generosidade, essa troca é que faz com que a gente fique é aí, aí. né? Você tem menos chances também de ser traído aquilo que você falou que que você é, são eles que vão te ajudar ali naquele momento né então eu acho que um bom carnavalesco, antes de tudo ele tem que saber é, é, se relacionar eu como comecei como componente eu tinha é, foi graças ao relacionamento que eu me tornei carnavalesco. É, eu sou autodidata sim eu já desenho rótulo de remédio, seringa de injeção, agulha, equipos, sem nunca ter estudado um desenho técnico, entendeu? era, era mesmo de, de meter a cara, de ter alguém que te deu a mão, né? Uhum. que te ensinou é, esse desenhista e por ser componente da portela, acompanhar minhas irmãs primeiro, não tinha nem condições de a idade para desfilar, porque antigamente é, para você, uma criança de lá numa escola de samba, tinha que ser da comunidade daquela escola, sim, né sim. de Niterói, Portela e Madureira. Então, aguardei é, poder disfarçar em 75, eu já desfilei com 17, é, mas aí a gente se tornou amigo da Vilma, do Nézio. É, nós éramos uma turma, talvez até uma atração para eles, que era uma turma que pegava o último ônibus lá em Fonseca, em Niterói. Se de beijava né? na porta, eu tinha que ficar dormindo no ponto até o primeiro para voltar, entendeu? Então, nós fomos nos tornando assim conhecidos. Então, esse relacionamento fez com que o Nézio, na época, que era o vice-presidente, assim como o Viriato, que era carnavalesco, é, é, destaques, iam, me prestigiaram nos meus carnavalzinhos em Niterói. Niterói. Eu comecei, a né? tua primeira oportunidade, a tua primeira grande oportunidade surgiu. Pelas mãos de quem e aonde? Ô Mauro, eu acho que eu sou o mais sortudo de todos. Porque você também começou lá em cima, né? É. Às vezes não então, é muito bom, né? Para mim é... não foi muito bom, não. Né? Minha primeira experiência profissional foi na Portela já. Ah, que maravilha. Entendeu? Mas eu vinha de egresso de uma escola de samba nova em Niterói que tinha a minha cara, branco no samba. Hum. <laughs> Surgiu de um time de futebol. A minha história, e que isso que eu falo, que, eu, que, tem, que é um livro, eu nasci em Santa Rosa. Santa Rosa é a madureira, vamos dizer, de, de, Niterói. de Niterói. Lá era a Viradouro, a Souza Soares, a Beltrão. E eu ouvia esses, esses batuques desde criança e via eles andando, porque eu fui criança na época da, da, da repressão, da ditadura. O que eu achava que era um ritual, que a escola vinha andando fantasiada até Amaral Peixoto... Sim. Era greve, cara, que não tinha, não, entendeu? Sim. Tipo, a vida é bela. Meus pais, meus tios fantasiavam tudo: que o holofote estava procurando é, avião perdido, nada, era tudo. Era repressão toque brava. de recolher e tal. É, então, é, é, essas pessoas vinham prestigiar a, a, a gente. Nós tínhamos um time de futebol também que disputava com esse, que virou a escola de samba depois. Você jogava futebol? É. Hã? Você jogava nesse time? Nada. Ah, eu era um beck de roça, eu chutava tudo que tinha é na minha também. frente, canela, não Nada, sem jogar nada. Aí eu, eu fui assim: todo mundo sabia do, de, que eu sabia desenhar, que eu gostava de desenhar, não que sabia, que eu gostava de desenhar. Mas eu entrei querendo ser compositor. Eu era apaixonado por samba, pela música. Né? E eu fui, me inscrevi na aula de compositores, peguei hum. o, o, a sinopse fiz meu samba. Você lembra de um carnavalês que foi da tradição vilela, Jorge? Lembro, lá claro. Para você ver, Vilela era o cantor do meu samba. É. E o Vilela é um contraste maravilhoso para figurino, minha, não, né? Exato. Então eu ganhei o samba. Juro. <laughs> foi até o, o Moreira Franco que me entregou o troféu porque era, ele era o prefeito era de Terreiro e a escola era sim a, a novidade. Ensaiava na Zona Sul, na Charitas e tal. E depois que eu ganhei o samba, o Floriano, que era o, o, o carnavalesco, ele teve um problema e não desenhou os figurinos, ele tinha desenhado os carros. Aí a escola pediu que eu desenhasse os figurinos. Aí você iniciou sua trajetória é. de figurinista Aí também. Aí né? meu samba foi 10, a escola ganhou. Olha subiu. que maravilha. E dali eu fui chamado para Sossego Sossego ah, e Corações sossego Unidos. Também. Eram duas escolas azul e branca. Eu era, morava lá na área do, do Sossego. E, e dei a sorte. Aí, nesse, nesse meio tempo, veio de -te lá destaques da Vila, eh, os da Portela todos, tudo que a gente ah, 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 arrebanhou de amizade no, no mundo do samba, eu me prestigiar lá um Carrinho de Madeira. Desde... É aquela coisa da amizade, né? É que da a gente amizade. conversou ainda há pouco. Né? Exato. E... e quando se chegou em 85, eu lá nessa, nesse laboratório que eu trabalhava como desenhista, Sim. num dia antes, o Jesus Henrique tinha falado: "Eu tenho uma grande oportunidade para sua vida". Ele colecionava figurinos. Não sei se você chegou a conhecer o, o, o Jesus pessoalmente. Pessoalmente não. E ele pegou um figurino meu com o Edmilson. É, e apresentou para o João 30. Ah, que maravilha! A, aquele enredo de 85, a Lapa de Adão e Eva. Uhum. Aí me levou para o Morro da Urca para conversar com o João. Tremia, tremia muito, muito. <laughs> Mas ele gostou, ele gostou e, e falou que ele estava viajando para o Marrocos com a Beija-Flor, que ele ia me deixar uma pilha de libras, uma. Uma série de temas para eu pesquisar e que eu desenvolvesse desenho sobre aquilo. Até porque voltasse... você não tinha internet, Exato. era na base do livro, né, é. você... Aí, quando o Nézio soube disso, ele bateu lá no meu trabalho, que um portelense, não pode ser trabalhar na Beija-Flor, que... que história é essa e tal. Aí pediu permissão para o meu chefe, a gente saiu para almoçar e meu chefe me dispensou o resto. Ele veio, me trouxe para Madureira, primeiro fui na loja que ele tinha uma, um ateliê de, de fantasia, de chapelaria e tal. Aí lá me apresentou um monte de, de ideias, coisas, achei bonito e tal. Aquela coisa do viriato, né? acetato, e, e, naquela época era o máximo que você né? que tinha de, de carnaval. A gente vai falar sobre materiais material daqui é, a pouco. Aí depois muita nós fomos almoçar, me levou para Pavuna. Um lugar para mim que seria um restaurante, quando ele parou em frente a uma casa, só tinha um portão com uma, uma janelinha. Uma Que eu entrei. Aí tinha uns viveiros com araras. Aí eu comecei a ver caras conhecidas. Né? Aí ali era o escritório do Carlinhos Maracanã. Hum. Que me recebeu com um bom pijama, com a perna pra cima da, da mesa. Chinelão. E falou, tá aí o rapaz. Aí, ali me revelaram. Você está aqui porque a gente quer te fazer o Carnavalesco da Portela. Nossa, que história bacana isso, né? É. A surpresa que você teve, né? Aí, o seu Carlos pegou aquele, aquilo que cola no, no, no poste, do no resultado. Sim, sim. Escreveu ali atrás quanto que eu ia receber por mês. Imagina se você tem isso guardado até hoje, hein? Poxa vida, né? É. Mas eu lembro que ele contou assim, ó, olhando para mim, contando dinheiro dentro de uma gaveta. Aí me deu o primeiro, pô, era dez vezes mais do que eu ganhava. Eu imagino. E um aparelho de jantar, porque ele tinha mania. De... Toda vez que a gente ia lá, ele dava um presente. Ele comprava assim, cem aparelhos de, de jantar. Porque ele tinha, mexia com o supermercado, coisas assim, né? Aí fui. Aí daí foi. E Alexandre, nessa brincadeira eu tô vendo aqui, são oito campeonatos, é isso mesmo, amigo? É, dois em São Paulo, seis aqui. Oito campeonatos, você sem dúvida é um dos mais premiados quero... carnavalescos do Rio São São Paulo. Paulo né? eu, eu, quando me tornei carnavalesco, Mauro, acho que todo mundo, a gente perseguia quem ganhava, né? Sim, Entendeu? claro. se espelhava, é, teve um momento Max, teve o João. Aí depois, que eu, eu esperei 13 anos para ser para o meu primeiro campeonato. Mas com paciência, eu sempre fui muito resiliente, muito humilde. Sim. Eu nunca me achava. É, poxa, eu fui injustiçado, nunca. Eu sempre me achava uma merda, na verdade. Entendeu? Eu tinha que aprender muito. Pô, mas são oito campeonatos, João Mangueira Imagina, 98 Quando você ganha o primeiro, você Vila 2007. É na Beja 2007, 2008, 2011, São Paulo, 2011, Vai vai 2015. E Mocidade 2017. Ah. É uma história lindíssima de, de vitórias. Mas se eu chegar ali na rosa, eu já estou bem. Eu é. sinto feliz. A Rosa tem quantos? Sete. E ela é assim uma ídola para mim. É verdade. Eu acho que o João, isso me causou assim alguns é, alguns preconceitos no início da minha carreira, porque o Pamplona sempre foi muito endeusado por muita Sim. gente que ajudou muita gente ali saiu Rosa saiu todo mundo, mas ele não era meu contemporâneo. Quando eu comecei a gostar de Carnaval quem ganhava era o João quando eu comecei a, é, é. então eu queria ser um jo... nem sabia que ele era pequenininho não sabia nada para mim era, era aquilo que eu eu gostava de ver Mauro juro por Deus eu não eu nunca me imaginei ser carnavaleiro tanto é que na minha família meu apelido era tarântula eu detesto aranha mas é tarântula porque de atarantado uhum. e eu sou de um tempo que todo nós mesmos fazíamos nossas fantasias cada sim, componente sim. Nós éramos um grupo de, de amigos, então só pagava a costureira o dinheiro para comprar o material e todo mundo, que a gente chamava de mentirão, porque na verdade nem todo mundo trabalhava. A gente fazia mutirão para fazer as fantasias <laughs> da aula. Né? Então eu me imaginava assim, um, um, um fulião, um diretor. Eu gostava. Da beleza do carnaval, mas nunca pensei que eu Isso ia chegar. Isso te envolvendo. Exato. E você e, foi e se E o primeiro ano, para mim, foi assim, um desafio. Eu, eu agradeço muito aos radialistas da época que tinham programas. Antigamente, os sambas que concorriam nas nossas escolas eram divulgados. Né? É. Na, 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 Além na... do livro, é. aquele pessoal todo. É. eu ficava uma madrugada inteira lá em, em, em Pendotiba, onde eu morava, e, com meu vinho. Debruçado, eram cinquenta e tantas aulas a Portela. Né? E mais destaques e tal. E figurino antigamente, não era. Hoje tem computador. E a gente. Tinha... Eu colava brilhinho, igual um viriato. Eu sou da sepa, O palitinho, dele. dando é... aquele toque, aquele, aquele pontilhado Entendeu? branco. E, pô, primeiro eu queria ser viriato. Eu tentei desenhar meus figurinos e desenhei. Sim. Mal, porcamente. No papel inglês, que é papel danado, não sei como o Viriato conseguia fazer um traço reto com aquilo. É. Porque todo. Né? O Cheio trabalho de, do Viriato de, de, é uma referência. E né? Uma delicadeza, né? E Ecolini. Difícil de trabalhar. Exato. Difícil de trabalhar. Mas eu queria ser ele, cara. E eu, tava su... é, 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 eu queria é, voltar à era Viriato na, na Portela. É, Mas... E hoje, quantos, quantos jovens devem estar querendo ser Alexandre Lousada também, né, Alexandre? Hã? Quantos jovens hoje querem ser ah, Alexandre? Né? Muita gente. Né? Mas aí depois, Mauro, você vai é, é, vendo, você mesmo percebe que você vai criando uma, uma identidade. Eu lembro de você é, como, como assistente, o parceiro de, do, do Max. Sim, e depois você sozinho, E você depois sozinho. Era sim, outra sim. coisa. O seu, o, é, é, eu acho que quando, quando você tem assim. Um auxílio luxuoso, como eu já tive do Gabriel Haddad e tal. É... Você se doando, você tem um pouquinho dele e. Aí a gente você... vai guardando aquela Exato. vontade de externar. Exato. Né? Porque o trabalho não é seu. Né? Você está é. apoiando te, o outro. Vou te dar artista, um exemplo né? disso. Viriato de, era, era assim, um pouco RT, mas ele era muito clean. Eu acho que foi o primeiro clean que eu vi. Elegante, era... né? é. O Viriato era elegante. Então ele gostava muito de perneira. Hum. E no início do, do. Quer dizer, lá atrás, no carnaval, a gente não tinha tecnologia assim, de, de imaginar coisas que já eram tão enraizadas de, de, do debré, né, de sair um babado. O viriato colocava uma, um fio de nylon costurado aqui, amarrado com o macho do, do colchete. Sim. E a fêmea estava aqui. E não, não, não matava a fantasia, porque a perna aqui era nua. Só que eu. É, o discípulo dele, eu vivia na casa dele. Ele nunca me ensinou nada. Ele falava assim: "Eu só deixo você olhar, não me pede para pegar a sua mão, fazer, nem né? não. É, eu comecei a adaptar aquilo que era para aprender para ser mais um elemento da fantasia, de fantasia. Se você se lembra no meu início eu usava muita perneira que vinha com lateral trabalhada, bordada, entendeu? Justificar aquilo que estava aprendendo aqui, porque nós somos num tempo que a fantasia era daqui para cima, era é. muito nu, né? da cintura para baixo, não tinha quase nada. Né? E a gente deve, é, a indumentária é a rosa, a rosa começou a implementar esse, esse, esse conceito né, de Começou daquela leitura teatral, né, do Exato. figurino teatral. E hoje na vida, né? também a gente só moderniza, mas não consegue ver mais assim, o nu pelo nu, porque não existe mais fantasia para vender, você não tem que agradar mais ninguém, você tem que cumprir o seu enredo. Entendeu? E Alexandre, essa coisa dos novos materiais, eu tenho uma passagem com você que foi os canudinhos de tule na Beija-Flor. Eu lembro que eu estava na, na beirada da avenida vendo aquele desfile maravilhado, porque aquilo foi assim uma apoteose para mim, e de repente vem aquelas baianas com o um material e eu juro por Deus, cara, eu fui acompanhando e tentando entender o que era aquilo me deu vontade de esticar o braço, mas aí eu, ia, eu não ia ser muito bem recepcionado. E fiquei impressionado, conhecer aquilo, o que, que era. E eram os canudinhos de tule, é. né? que você criou, e aquilo deu um efeito maravilhoso, né. Ou e... ainda um, um tempo, né. É o que eu falo. Essa, essa coisa da busca dos novos materiais é, um é uma característica minha, sua, mesmo. né. Esse Acho... ano já tem coisa. Já tem novidade, né, Beijo? Esse ano tem. Ah, que Quem é que está com você na né, Beija-Flor hoje? Qual é a sua equipe? É o, o, o André Rodrigues. Vai né? estar com a gente daqui, daqui a pouco. Ele, ele é o criador dessa eco-pluma. Hum. Quando você vê, você vai se surpreender. Porque é uma... Tudo bem imitar um fazão, uma coisa, a gente a já... é. imagina imitar uma pluma... É, com a leveza da pluma. É, é um, foi um pulinho do gato. Talvez assim um insight que, que de vez em quando a gente tem que todo mundo tentava imitar com um elemento só. Agora, você colando um sobre o outro... Para dar justamente o... ...deu é o, o volume. E é uma pluma econômica também, porque elas são todas iguais. E o peso? É o peso de uma pluma. Impressionante. Júlio, que eu tive com uma ver. na mão que eu então, achei eu um pouco assim, pesadinha. Né? Não. Eu estou com fantasias prontas e não alterou em nada, não. Maravilha. Você minimiza de, de outra forma. Mas, por exemplo, eu, eu sempre gostei de, de, de quando eu fiz aquele enredo sobre artesanato é porque eu gosto muito de ver que as pessoas fazer, descobrem né? coisas materiais, o que fazer com determinado material. E eu tenho uma consciência ecológica muito grande em mim. Assim, é... se eu pudesse fazer vários enredos sobre preservação, sobre, sobre essas coisas. E a latinha também. É que isso eu... que eu falo, o carro todo de latinha, é... né? Que ficou lindo aquilo. Mas antes mesmo de eu conhecer o menino, o Cleison, hum. que ele faz. Ele agora lançou uma outra coisinha que, que vai estar tá lá na. Vai na, estar no desfile da Beija-Flor. Também, também. É, eu já tentei e fiz com a latinha mesmo. É, uma do lado da outra, fazer uma saia de carro. E consegui, porque eu, eu fiz um enredo sobre lata. Sim. No então ponte. essa é a tua preocupação, né? Sempre retrasa. Sabe é que exato. falta? Eu sinto muita falta, assim, é, em São Paulo. Eu acho que isso vem de falta de, isso. de berço, de berço. Eu acho que eu seria um bom urbanista, porque a minha brincadeira preferida era criar cidade com. Eu ficava catando assim restos de, de, de tijolo para fazer laje, madeira para fazer coisa que arquiteto faz, Sim. imitando arvorezinha, jardinzinho, aquelas coisas. Não? E, Alexandre, é só esses e... novos rumos aí que o carnaval está tomando com novos valores com novas temáticas de enredo isso é evidente né uhum. essa coisa muito muito acadêmica nossa coisa acadêmica que o, que o carnaval está tomando essa essa cara é, isso te preocupa em alguma maneira isso altera um pouco o teu olhar carnavalesco ou não, você segue só, na eu, sua linha eu acredito eu acredito muito no é, no Gabriel sim entendeu no no Leandro não, que vão descobrir é, eu não pode perder carnaval eu estou achando é, eu tenho um pouco de medo da, da crítica social se, é, sobrepor a alegria que a gente trabalha para a alegria a gente é, eu a nossa preocupação na B já foi de não transformar num palanque político isso e, e sim de orgulho mas quando perder a fantasia eu recebo muito muita tem muita gente que me segue falando disso que eu não eu, me, eu posso me mudar e, e tudo mas eu não perco a característica de carnaval eu, isso é isso que eu acho que não, que é a única preocupação que não vá assim é, é, se transformar em palanque político somente eu acho que ela tem sua contribuição social é, e de informação é um vetor de informação se assim, maravilhoso falou de mas não perder um pouco do, do lúdico, da, um pouco não, não Do pode brincar, perder, né? Porque não vai acabar. Porque outras coisas podem fazer esse papel muito melhor do que uma escola de samba. Quando a gente tira. A, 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 mexe demais na receita, a única coisa que eu acho que poderia mudar realmente é o julgamento, a maneira como. As, como a formatação de um, de um desfile. Uhum. É, vou dar um exemplo que pode ser até a chave para muita gente que está que querendo fazer. Por que a gente forma assim, né? uma fila atrás da outra, porque não é assim? É, de acordo com, assim, com a necessidade. De repente, eu e quero que pede, seja né? visto assim. Né? É, se você fizer desenhos. Eu acho que o iracema da, da, da Bejafó foi, um né? foi um ensaio para esse é, tipo de esteque. Mas que não. Não, talvez faltou ali mais direção para para que a coisa é, e pesquisa também né porque não, não existe pássaro rosa o índio não se veste de, de, de pena rosa só na turuna mesmo é mas é então, que eu tô esse, esse critério de julgamento Exato. mais Exato. mais preocupado com o figurino histórico e de referência exata Existe só no Rio, porque em São é. Paulo não existe. Se você Exato. botar lá, vai, passa tudo. Exato. Exato. Passa Exato. tudo. Essa é a grande diferença. Alexandre, olha só, a gente está caminhando aí para o final da nossa entrevista, porque nós temos esse formato de internet que acaba uhum. reduzindo o nosso papo, né? Porque se a gente sentar para bater o papo, essa tua ideia é boa, botar uns carnavalescos assim, trocar umas ideias Exato. e gravar tudo, um monte de bobagem, um monte de coisa boa que a gente Pode vai ser falar. ser Mauro fora da caixa. Você vai para... <laughs> Vai encontrar gente num lugar. Fora da caixinha. Fora da caixinha. E eu sempre fecho as, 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 as entrevistas com uma pergunta-chave, que eu até tentei mudar nessa temporada, mas acabou que eu me repetir Quem é Alexandre Lousada? Ah, eu acho que, é, primeiro eu sou o sexto filho de uma prole de 11. Nossa. Que estão todos juntos foram os que me levaram para o carnaval. É minha torcida particular. Mas eu sou um. um eu gosto de faz, do fazer carnaval. Eu gosto de estar com as pessoas, da, é, da contribuição que cada um pode me dar. Desde, desde a, daquela, a pessoa que está ali limpando o barracão e, de repente, observa aquilo ali está torto. entendeu? Então, o Alexandre Lausada é aquele que, que convive com. com Fulião, eu sou, não deixei de ser um componente. Eu entendo o, o, o meu trabalho como é, uma peça da engrenagem do, com status, isso eu, eu, eu reconheço, eu agradeço, mas eu não deixei de ser um, um componente a mais. Que maravilha. Isso faz com que você se torne um dos grandes campeões do carnaval do Rio de Janeiro, com Obrigado. oito campeonatos entre Rio e São Paulo. Que maravilha. Alexandre, Bom muito Deus obrigado. Te agradeço demais a tua presença. Espero que a nossa entrevista seja muito vista e comentada, porque esse é o nosso objetivo, difundir cada vez mais essa ideia do carnaval, as, as entrelinhas do carnaval, os bastidores, Exato. com vocês que fazem e abrilhantam tanto você essa festa. E continuar né? ilustrando, né? mostrando ah, a cara sim. das pessoas, não, sim, só, sim. não só dos carnavalescos, Eu vejo que você entrevista outras pessoas Sim, sim. Bom, o objetivo sim. é esse, sempre levar novidades. Isso aí. Muito obrigado. Sucesso pra gente, né? Sucesso pra sim, você também lá, lá, lá São Paulo. Este foi o carnavalístico Alexandre Lousada, no nosso Quintas com Quintais. Agora foi, Pedro. Hoje, no Quintas Com Quintais, vamos entrevistar... Ai caralho! É o Pedro Migão, me deixou enrolando a língua. Ele que fala... <laughs> Peguei a mania dele. Olha o Migão.